Bem, amigos, agora mais uma dica importante, muito útil, que nós estamos aplicando aqui na oficina New Germany, né? E que estamos tendo um resultado excelente, a questão das capotas. Esses carros aqui não foram desenvolvidos por uns pisos que nós temos aqui no Brasil. E por conta disso, mais a corrosão dos produtos químicos, que não deveriam ser usados de certa forma na capota desse carro, acaba criando uma corrosão e um desgaste, e consequentemente fica aquele rangido insuportável, né? Por conta do autoplast, a base que não é a base de óleo, aí podemos fazer aplicação em todas as articulações e as junções da capota para evitar tirar praticamente 90% dos rangidos na capota. Por conta do autoplast não ser a base de óleo e é um produto seco, ele não dilacera a borracha, porque muitas pessoas aplicam silicone e os proprietários acham que fica bom, mas na realidade, no futuro, o silicone vai dilacerando a borracha. Quando você aplica um produto comum nas borrachas, que são produtos à base de óleo, ele tende a estufar a borracha, vai dilacerando com o tempo, como eu já havia dito anteriormente. Esse não, esse é um produto a seco. Né? E o que tiver em excesso, você passa um paninho para não ficar nenhuma marquinha sujando, pronto, já está feito, resolvido o problema. 90% dos ruídos rangidos na capota é por consequência de ressecamento e falta de lubrificação, né? Revisões preventivas. Mais uma vantagem do produto: como ele é a base de PTFE, a longevidade dele é muito maior do que um produto comum. Então você não tem que aplicar toda semana, sabe? Uma vez a cada 2, 3 meses já é o suficiente.